Nesse vídeo irei te ensinar o passo a passo de como fazer um saboroso queijo meia cura e sem conservantes. Olá, tudo bem com você? Se você é novo por aqui, seja bem-vindo e já se inscreve no canal, que eu vou trazer sempre receitas saborosas para você e dicas de saúde e alimentação. E você também ajuda o canal, então não deixe de se inscrever. Vamos lá! Para começar o nosso queijo, eu vou precisar de 6 litros de leite. Se você quiser fazer um queijo maior, daí utiliza mais leite. Aqui, esse leite é direto da vaca, né? Aquele lá do sítio, da fazenda, mas pode ser também leite de saquinho, o pasteurizado. Não dá certo com leite de caixinha, tá? Por causa do processo que ele passa, não vai dar certo. O de caixinha dá pra gente fazer o queijo ricota ou cottage. Aqui, então, 6 litros de leite, uma temperatura de 37 graus. Se não tiver termômetro, faz aquele teste do pulso, tem que estar morninho. Eu vou colocar o coalho. Aqui tem uma colher de sobremesa ou 6 ml. O coalho eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu tô utilizando esse daqui, mas pode ser de qualquer marca. Só não dá certo fazer com o vinagre. O vinagre vai esfarelar a massa e não vai dar o ponto que a gente quer para esse queijo. Aqui tem que ser o coalho líquido. Se você quiser que eu faça o queijo tipo ricota com vinagre, deixa aqui nos comentários que eu trago pra você. Bem, agora a gente mexe bem e só reformulando 6 litros de leite para 6 ml de coalho. Mexe bem e nós vamos deixar ele descansar. Eu vou cobrir aqui e deixar ele descansando por 40 minutos. Se tiver mais fria na sua cidade, o dia que você for fazer, daí você deixa um pouquinho mais, 45 minutos até 50. Bem, voltando aqui, eu precisei deixar na verdade aqui 50 minutos, mas olha só como que ficou. Eu vou cortar agora a massa, vou até mostrar aqui pra vocês. Olha só como que ele fica, uma massa bonita, até fica parecendo iogurte. E isso daqui só é possível por causa do coalho, tá? Vou até mostrar novamente, porque da primeira vez cortou um pouquinho. Ó, coalho líquido, qualquer marca, mas tem que ser coalho, tá? Agora a gente vai cortar, então, a nossa massa, ficou uma massa bem bonita. E eu vou acrescentar aqui sal. Aqui são 3 colheres de sal. Para cada 2 litros de leite, uso uma colher de sal. Mas aqui o interessante é que de você fazer seu próprio queijo, se você tiver pressão alta, por exemplo, pode diminuir um pouco a quantidade de sal, né? Pode controlar aí o quanto sal você quer. Então agora eu vou mexer bem, cortar a massa. Mistura bem. E é isso, para essa etapa, é só isso. Nós vamos cobrir novamente e agora deixar por 1 hora e 50 minutos, para que a massa separe do soro dessa massa para a gente poder coar depois. Bem, voltando aqui depois de 50 minutos, é o momento de separar o soro. Como pode ver, olha, o soro ficou na parte de cima e a massa desceu um pouco. Então, com o auxílio de uma peneira, eu vou separar agora esse soro. Você pode usar também um pano para escorrer, mas eu acho mais fácil com a peneira, que faz menos sujeira. Bem, então aqui eu vou ir separando esse soro. Se você quiser, pode virar em um recipiente, né, num pano, virar todo o soro. Eu tiro assim porque fica mais fácil, não suja tanto. Então agora é hora de separar, é só isso, você vai separar primeiro o soro. Bem, aqui olha só, eu já separei quase todo o soro da massa. Agora é a hora de pôr na forma. Você pode usar uma forma própria para queijo ou uma igual eu fiz aqui, improvisei, né? Eu furei uma vasilha. É só furar e dá para utilizar. Então, vai ter que pressionar bem essa massa para terminar de sair o soro e vai colocando aqui.
transfere aqui para essa forma e sempre pressionando bem. Quanto mais pressionar aqui para sair o soro, melhor fica, mais rápido vai secar o queijo. Na minha forma eu já apertei bastante para sair todo o soro. Quanto mais apertar, melhor. Mais soro vai sair. E daí você dá a forma do queijo. Se ficar com algumas imperfeições, não tem problema, porque conforme vai escorrendo o soro, ele vai cada vez mais adquirindo, né, a forma do queijo, vai compactando um pouquinho mais a massa. E daí dá certo. Bem, feito isso, você vai cobrir e deixar ele aqui na forma escorrendo por 12 horas. Bem, se passaram 12 horas e olha só como que está o queijo, firme, já escorreu bastante o soro, não tem quase nenhum soro aqui no recipiente. Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui da forma, já está no ponto de tirar da forma, olha só como que ele ficou. E neste momento é a hora que tem que lavar em água corrente, não tem que esfregar nem nada, só passar uma água nele em água corrente. Eu vou fazer isso e já volto aqui com você. Olha só, eu já lavei ele, sequei com guardanapinho de papel ou com um paninho limpo, como você preferir. E agora o que que eu vou fazer? O próximo passo é colocar em cima de uma tábua para começar o processo de cura. Aqui inicia o processo de curar o queijo. Pode deixar em cima de um prato, mas o ideal é uma tábua de madeira. Então eu vou deixar ele aqui, assim, por 12 horas. Daqui 12 horas eu volto, lavo mais uma vez, seco, viro do outro lado e daí deixo por mais 12 horas. Mas daí eu volto e explico pra vocês. Então ele vai ficar aqui por 12 horas, cobre ele com uma peneira, que nem essa daqui mesmo, eu acho ideal. Você cobre ele ou pode cobrir também com um pano de prato ou com uma telinha igual essa daqui, por exemplo, para não vir nenhuma mosca. Então deixa coberto em um local fresco, arejado, ventilado, mas com pouca luz por 12 horas. E daí depois eu volto e mostro para você. Bem, olha só, eu já lavei, sequei bem, seco um pouquinho a tábua. E o que que eu vou fazer agora? Ele estava desse lado. Eu vou virar do lado contrário e deixar aqui por 24 horas. E agora não lavo mais. A cada 24 horas eu venho e viro o lado. Passa 24 horas, viro pro outro lado. Eu vou fazer isso por 3 dias, que daí fica no ponto que eu acho ideal. Então daqui 3 dias eu volto, virando a cada 24 horas e mostro como que ficou o resultado. Olá, voltando aqui depois de 3 dias para mostrar para você como que ficou o queijo meia cura. Lembrando que durante esses 3 dias a cada 24 horas eu virava. Então 24 horas desse lado, vira, 24 horas desse lado, vira e foi assim, tá? É assim durante o processo de cura. E agora, olha só como que tá bonito, bem amarelinho, a casca tá mais durinha. E eu vou te dar agora duas dicas aqui. Primeiro, é que durante o processo que ele tá curando, você pode ir raspando com uma colherzinha. Os grandes produtores, né, os produtores, eles raspam com uma escovinha, mas você pode usar uma colherzinha e vai raspando para deixar a borda arredondada e também mais fininha a casca, se você quiser. Uma outra dica é passar um pouquinho de manteiga ou margarina em toda a casca. Eu vou passar aqui um pouquinho para você ver como fica. Ele vai como se fosse hidratar um pouquinho o queijo. Então, com um papelzinho, você passa em volta. Então é isso, olha só, vai dar um brilho a mais na casca. Não precisa fazer isso, não altera o sabor. Mas já que eu tô fazendo um queijo artesanal em casa com todo carinho, por que não uns frufrus, né? Pra deixar ele mais bonito. Eu acho que fica mais bonito assim. E agora eu vou cortar pra ver como que ficou por dentro. Mas antes, se você tá gostando desse vídeo, eu queria te pedir pra deixar um joinha e já se inscreve no canal também. Porque esse vídeo dá um pouquinho mais de trabalho pra fazer, né? Foram alguns dias gravando. Então, se você gostou, não deixe de curtir e você ajuda o canal também. Olha só, vamos ver aqui como que ficou então.
Olha só como que ele fica por dentro, tá vendo? A casquinha mais amarelinha, mais firme por fora e por dentro bem macio. Eu gosto dele desse jeito, né? Do jeito que tá aqui. Se você quiser ele um pouquinho mais curado, você deixa mais um dia. Lembrando que quanto mais tempo ele fica, mais duro ele vai ficando. E uma dica importante, então, aqui é que se você quiser paralisar o processo de cura, quando estiver no ponto que você quer, daí o que você tem que fazer? Manter ele embalado em um plástico filme ou em um recipiente bem fechado. Porque se ele ficar exposto assim, ele vai secando, ele vai curando cada vez mais. Ok? Bem, então é isso. Olha só, espero que você tenha gostado. Até a próxima e tchau, tchau!